Fala aí pessoal, e sejam bem-vindos a mais um vídeo Don't Starve, sobreviver a DLC. Hoje a gente vai achar esse quack aí, mas antes eu quero pegar um macaco, porque eles não. Meu Deus, eu preciso na verdade de duas carnes, né? Deus, como é difícil matar vocês, cara. E de carne. Isso, garoto. Uma. Tava difícil, velho. Quantidade de sanidade que eu perdi por causa deles. Enfim, né? Deixa eu arrumar aqui as comidas. Mais alguma coisinha aqui pra eu arrumar. E agora eu posso fazer minha comida de mel aqui. O que faltava? Tá. Então, o que a gente precisa aqui pra se preparar, né? Antes de tudo, vamos terminar isso daqui. A gente já tem já nosso equipamento já pro. Caraca, qual era o nome dele? Esqueci. Pro Cianeida também. Caso a gente precise correr muito, sabe? Assim, muito rápido, tá ligado? A gente já tem a preparação pra lutar contra ele. Vamos pegar isso daqui também. Eu acho que minha. Tá, minha coroa tá bem de boa aqui. Eu vou mudar pra coroa. Porque caso for, eu vou precisar de muita defesa. Então eu já vou ter ele aqui, né? Vamos só esperar a comida. Por incrível que pareça, eu tô nervoso, porque essa é uma das poucas vezes que eu venho, que eu vou assim, pra encontrar um Quacken, né? Com quase nada, porque tipo, eu não procuro muito no primeiro ano, não gosto de procurar muito assim. Mas eu faço isso do mesmo jeito, né? É coisa, né? Muito louca, né? Mas eu gosto de tentar. Então tá, né? Vamos começar daqui. Ih, não, aqui não é. Que merda, mano. Eu acho que aqui não é um terreno tão fundo. Ah, legal. Já entrou numa parte funda já. Tá. Se a gente der sorte, a gente consegue de primeira. Eu acho que não vai ser tão difícil assim contra ele, né? Acredito eu. Delícia, cara! Tá, tudo bem, tudo bem. Não é um dos melhores, mas já tá muito bom. Ai, ai, Quacken, só falta ele aparecer, né? Só isso que eu quero agora. Só pra não falar que eu sou preguiçoso. Não, não, não. Você desce, filho. Quem sobe? Você, você. Guarda-chuva sobe, gente? Não, não sobe, né? Então, Quacken spawna, com 5% de chance a cada vez que você pega um item no oceano profundo, né? Seja no oceano profundo ou nesse oceano aqui do que tem esse baú. Esse tipo de água, né, no caso. Então, vamos pegar. Eu vou ficar parado aqui durante a noite pra gente não ficar gastando muito recurso. Também vou pegar um pouquinho de Amigovs, que é ali depois, bioluminescência, que eu esqueci logo. E aí a gente vê o que a gente faz, né? Porque tá difícil encontrar kit, tá difícil. Tá, aparentemente eu não posso fazer. Tá, vamos ver o que a gente pegou aqui, né? Não. Tá, isso é bom, isso é good. Eu não tenho mais espaço, né? Como eu. Ah, legal, ficou de manhã. Né, jogo? Obrigado. Tá também. Já continuar levando água aqui, né? Os itens já caíram. Extrema rapidez que isso tem, né, nesse jogo. Cadê o osso, velho? O osso já afundou. Ah, o osso veio pra rede. Putz, grilo. Tá, vamos ver se a gente consegue encontrar o Quacken, né? Cara, eu acabei de fazer umas contas aqui. A gente já tá praticamente no, na hora do Cianeida aparecer, né? E assim, não é uma boa hora pra ficar procurando Quacken, né? Mas a gente vai continuar procurando Quacken? Vai, com certeza. Que nós é vida louca, tá ligado, mano? Mas se a gente não tiver a chance, a gente vai ter que correr muito. Ou então deixar o. Ah, meu Deus, ele apareceu. Aê! Vem, filhinho. Cadê tu? Nunca joguei, velho. Cadê você? Venha!
Cara, é bem fácil derrotar ele, cara, na verdade. Não tem muito segredo pra derrotar ele. Caraca, ele vai bem aqui pro cantinho, né? Te achei. Caraca! Meu barco. Quanto tá a vida do barco? 150, velho. Cara, é bem fácil derrotar ele, cara, né? Tá, vamos consertar. Consertar de novo. Ele tá mais pro meio, né? Nossa, mais dano ainda, né? Tá na hora de morrer, quatro. Só isso que eu te falo. Cadê tesouro, filho? Não, não posso me afastar, né? Não. Que não. Não, jogo. Para de roubar. Peixe, peixe, peixe. Não, vem, vem. Ei. Tá, tudo bem. Nosso barco não tá numa situação muito boa, não. Tá, vamos. Vamos. Hora de morrer, filho. Só morre. Acabou? Isso! GG, GG. É, tem alguém vindo. Isso! Nossa, a situação não tá boa, gente. Deixa eu ver um negócio aqui. Chapéu de capitão, beleza. Tá, vamos. Eu não sei o que eu faço hoje. Tá, vamos lá no baú. É, a gente precisa de sanidade, eu sei. Bom. É, depois a gente vem aqui pegar os tesouros ali. Vocês viram o que a gente pegou. Era isso que eu queria, velho. Sai, jogo. Vamos colocar isso aqui. Isso daqui é pra vida, isso daqui é pra fome. Tá, a gente precisa de graveto. Vamos fazer um outro bagulho lá depois. O que que eu guardo aqui? O que que eu não guardo? Tá, isso daqui vem. Tá, vamos voltar pra base rápido. Isso se o jogo quiser ajudar a gente, né? Porque pelo jeito não quer. Ai, vamos correr, gente. Caraca, a gente conseguiu, velho. Tô tão orgulhoso de mim. Parei. Tá, enfim, né? É, na situação aqui tá, não tá muito precária. Aparentemente. Eu vou esperar mais uns 2 dias, caso o Cianedo apareça, a gente vai tentar lutar contra ele também, porque nós é vida louca, já falei, mano. Tinha nível vida louca, mano. Que negócio tem que ser assim. Ou vai ou não vai, mano. Tá, vamos secar, que a gente precisa disso e muito. Obrigado. Vai, graveto mesmo. Vamos secar aqui. Vamos guardar isso. Tchau, tchau. Na verdade, vamos esperar só esse dia, né? Se a gente chegar a terminar o dia 33, eu vou me despedir de vocês lá naquela, na noite do dia 33, né? Não, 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 não. Volta aqui. Oh shit! Vocês viram isso, né? Eu queria terminar o vídeo aqui. Só que o jogo, o que que ele fez? Não, decidiu queimar tudo de uma vez, né? Beleza, tranquilo. Aparentemente o Cyanide não quis aparecer. Não sei por quê. Acho que ele viu lá, né? Ele falou assim: nossa, cara, esse cara joga muito, velho. Meu Deus. 10/10, Messi é GG, mano. E aí ele falou assim: não, não vou não. Vou me preparar melhor no próximo ano. Eu acredito que ele não vai estar despreparado. Mal ele sabe que próximo ano a gente vai ter café, filho. Isso é, né? Se vocês quiserem que eu continue com o Arlen, né? Se vocês quiserem que eu continue com o Arlen, não esqueça de falar aí, né, pessoal? Vamos voltar pra base. Eu não quero ficar com um item aqui no mouse, né, pra sempre. Querer, tá na hora, né? Mas enfim,
Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Infelizmente a gente não conseguiu pegar o Quaken junto com o Cyanido, né? Porque o Cyanido peidou, arregou. Cyanido mais arregão de todos. Vamos ver pra onde que vai dar nosso tesouro aqui. Pertinho, pertinho. GG. Olha onde tá o nosso caça-níquel. Velho. Próxima semana a gente vai apostar. Ah, que delícia, cara. Vou guardar isso daqui. Eu espero muito que vocês tenham curtido o vídeo. Se vocês tiverem curtido aí, não deixem de deixar o seu like. Não esqueça de deixar também um comentário aí, né? Sobre o que você tá achando da série, o que que você acha, pode melhorar aí, o que que a gente pode continuar fazendo. E é claro, né? Se você quiser ver mais vídeos, não esqueça de se inscrever no canal. Então, acredito que seja só isso, pessoal. Valeu. Vamos ver quantas moedas a gente vai poder apostar. 23 moedas. Fui!